Mestre Alberto, muito boa tarde. Estamos aqui na tua casa, no meio de um museu cheio de coisas lindas, umas mais velhas, outras mais novas, umas feitas por ti, outras feitas para Maria Alba, que é a tua esposa, e outras feitas por pessoas que nós nem sabemos quem foi. Então vamos começar por isso que tu tens nas tuas mãos. O que é que consiste e para que é que serve? Isto é as carnes de cardar a lã de ovelha. E desde a minha infância sempre me lembro da gente ter ovelhas, 10, 12 ovelhas, 14. E essa lã era toda cardada, trabalhada por nós e tecida por nós. Num tear, que não sei se querem apontar para ele, um tear semelhante a este, que era para fazer nossas roupinhas de inverno, porque os invernos eram muito grossos. E a gente não tinha dinheiro para comprar os materiais, a gente fazia com a nossa mão. Tecia e minha mãe fazia a costura com a sua mão. E a gente gostava com as casaquinhas de inverno, todos quentinhos, da lã de ovelha. Em que é muito complicado, todos os processos da lã de ovelha, primeiro é a lã encardada, aliás, começa primeiro pela lã saída, chamava lã varjada. Que era deste tipo de lá assim, mas quando vinha da ovelha, as pastas, mas... vinha bruta, não vinha assim fininha como está aqui, era malhada com uma vara para abrir um bocadinho, depois era aberta à mão, assim, para ficar fofinha desta maneira. E depois de ser aberta à mão, é que era cardada com duas cardas, uma carda grande, grave grossa, só para abrir maior, e depois uma outra mais fininha, que se fazia assim a lã, e a lã fazia um canudozinho, já não sei trabalhar bem com isto, fazia um canudozinho assim para depois fiar na fiadeira. A fiadeira não era no género desta. Eu vou mostrar a fiadeira natural dos meus tempos. Isto aqui era o tipo de fiadeira que a gente fiava esta lã. Isto aqui mexe por baixo, não está a trabalhar bem agora, mas mexe aqui com o pezinho, mexe aqui em cima e fio entra aqui para dentro, faz um tambor ali. E era assim que era a nossa infância nos anos de 1940, 50. Agora tem outra. Esta também é fiadeira, mas é tipo americana, talvez. Mais moderna, já trabalha num outro sistema. Mas acaba de ter o resultado precisamente igual. A seguir a isso, há os trabalhos mais. Tenho de referir os tiares grandes. Não sei se queres morar para aqui para o tiar grande. Era as tiares assim grandes que a gente tecia as tais isso, por exemplo. As tais, por exemplo, incluindo isto, a colcha de retalhos, os guardanapos, e as peças de fazenda grandes para fazer os casacos de inverno que a gente usava da lã de ovelha. Isto era estes. Esta lã que me estou a ferir era tecida assim e assim em lã. É para ficar mesmo só, peça só de lã de ovelha. Tem outras peças que... Está aí o fio. O fio, na verdade, olha, tem aqui. Tem aqui o fio de lã de ovelha fiado aqui na nossa casa. Que era o tal verdadeiro fio, embora que podia-se fazer mais grosso para a fazenda ser mais grossa ou mais fino para a fazenda ser mais fininho. A transformação dos tempos transformou-se as coisas todas. Para objetos mais pequeninos, também havia a fiadeira, não é esta que está torta. Esta está mais direita. Os trabalhos manuais também era de fiar da mesma maneira, fazer já não há muita coisa na mão. O que é que me relaciono mais? Repetindo a história da dura. Ou da fiadeira, isto era uma rara aqui no arquipélago. Na Ilha Terceira era
uma coisa completamente diferente, era uma roda muito grande aqui atrás, ainda tinha o pedal aqui embaixo e esta roda para trabalhar com a coisa. Era outro sistema, completamente sistema. Daqui da terceira, acho que eu nunca vi usarem isto nessa altura, este sistema de... Quer dizer que esse sistema que tens aí na mão é oriundo das flores? Oriundo das flores. A franquia de Lojeto, o João Silveira, que fez que as houvesse, era ele o fornecedor deste material. O João Silveira do Companário. Tu é que fizeste essa? Eu é que fiz esta. Foi uma imitação da... Já não dizeste os outros que verem e os... Alberto, mas há bocadinho estavas a falar das peças de roupa, enfim, que eram feitas no teatro. Eu ainda me lembro, ainda usei uma samarra, um casaco feito com lá do velho tecido líquido, que era uma maravilha. Mas eu também sei que o meu avô usava outro tipo de roupa, com coletes. Quantas eram as peças de vestuário que eram feitas nesse tempo? Lembras-te ainda? Não. Eram os coletes. Também havia calças. E era calças, não é? Casar. E era o casaco. Não sei, talvez. Mas era mais ou menos isso, não é? Mais ou menos isso. Não, lá, estou a falar, estou a falar. Depois fazia-se as peças também nos tiares, fazíamos as colchas, mantas frutais. Que é esta que está aqui embaixo. As de lã. Está somando na lã. Fazíamos as colchas de lã também, colchas da cama, não é? Sim, sim. Mas tem isso em lã, com material mais ou menos como o material que ele fazia os casacos e os coletes. E. Penso que era só. Que ele usava lã. Quer dizer que, nesse tempo, quase todas as casas tinham um tiar para fazer face... Não bem assim. Ou então todas as famílias? Sim, quase todas as famílias, mas mesmo assim não. Estava não. Por exemplo, na nossa freguesia, na freguesia Farol Paróquia, tinha talvez uns 3, 4 tiares em toda a freguesia. Quer dizer que as mas pessoas... a gente emprestava. Ah, emprestava. Não havia problema nenhum, era só a pessoa na precisar dele e emprestava com grande vontade. Com grande... Mas então quer dizer que quase todas as famílias tinham ovelhas para poder produzir a sua matéria-prima. Havia uns baldios, por exemplo, na Caldeira Rasa e no Pontal, em que havia pessoas que tinham ranchos de ovelhas de cerca de 1000 ovelhas. Que eram os baldios que estão para lá. Eu usava aquela lâmpada 1500 coisas, não me posso explicar, agora veio por nós todos. Haviam dar, haviam vender, haviam usar para os seus costumes e tradições, nem toda a gente tinha esse número de ovelhas. Mas então 10, 12, 14 ovelhas, muita gente aí tinha, para esses pessoais dos casacos, coletes e essas coisas todas. O que é mais que queres saber? Eu vejo ali atrás um outro utensílio que eu tenho a certeza que também pertence a isso, que é a debadoira. A debadoira. Queres-me explicar em que é que consiste a debadoira? Para que é que serve ou para que é que servia a debadoira? Também feita por mim. À moda das flores também. Também das flores, feita das flores, porque na vida que havia este tipo de debadoira. Esta debadoira serve... Não, dá por exemplo, aqui que eu vou mostrar bem o significado da debadoira. É... Quando a gente fiava lá, a lã certamente ficava embrulhada aqui nesta bobina. É daqui para aí. E depois a gente tirava daqui, punha aqui. A lã estava metida aqui, a gente prendia aqui e usava a debadoira para lá passar daqui para aqui. Depois daqui é que a gente fazia as como é que chamava isto? A lançadeira. A lançadeira. Depois dali, a lã passava para aqui. Depois desta bobina estar feita, passava para aqui. E depois aqui a pontear. Põe a ponta fora. Para fazer. Sim. E a pontear para passar aqui uma lã, que a gente vai assim, eu precisava tentar comer para tiar, para toda a gente perceber bem que é o sistema ali embaixo do tiar.
é muito mais. Depois tem quatro pedais aqui embaixo. Dois aqui, mais dois aqui. Que é, como o tear é muito largo, muito grande, tem que ter duas pessoas a tecer uma peça desta largura. Quando é os teares mais pequeninos, uma pessoa só consegue tecer o meio. Esses pedais é o que muda aqui atrás para as peças. Para ver, elas vão mudar-me deste lado, porque não carregar no pedal de molde lá. Mudei estas peças aqui, para poder ter aqui a lançadeira. A lançadeira vai para dentro, lá. Quando a lançadeira passa, o fio para lá. A gente dá no pedal ao contrário, vira ali, e as linhas cruzam e tapam o fio aqui atrás. Alberto, eu sei que todo este trabalho, para pôr um tear a funcionar, é complicado e é preciso saber. Que nome é que se dá a esse conjunto de linhas que nós estamos a ver aí, que tem um nome? Leonidas. Está com o Leonidas e agora vai explicar o resto. Pois é, isso aí que é preciso. Este é o mesmo sistema em tipo de diminutivo. Este e este faz o mesmo trabalho, só que isto é só uma amostra de que é que a coisa. O material pega, vou pôr aqui na ponta, passa por cima, por baixo, vai para baixo. Por exemplo, isto tem aqui 1,5 metro, tem mais, 1,75 metro. Queres uma fazenda só com 3 metros, usas duas voltas, uma lá, outra aqui, e volta para trás. Fica duro, dois ramos destes, dá a coisa. Queres uma, tem o dobro disso, 4 metros, vais para baixo, 100, até que esse. O número de peças, o número de linhas suficientes para construir ali a teia. Para encher o pente. Para encher o pente, ou seja, já vamos ver, 100 fios ou 150 fios, conforme a largura da teia. E está cá, depois há muitos pequenos pormenores que é preciso saber e é preciso praticá-los. Então, esse objeto que tens aí, qual é o nome dele? A ordideira. E depois de passados esses fios todos e essas contas feitas, que nome é que se dá a isso que sai daí? Esse conjunto de fios, que nome é que se dá? Ordidura. E depois de sair daí, qual é o passo seguinte? Depois dali é montar lá para aqui para pontear. Volta ali para trás. É passada nos lisos, para cá. A lavar. É passada no pente. E depois é amarrar. Isto está começado. Não? Vai aqui atrás. Este tambor que tem é só aqui. Como esse aqui. Vai este ali. Tipo de tiar que está aqui dado, o tamanho dele, tem que ser sempre duas pessoas. Sim, é difícil com uma pessoa. Porque senão, não, quando carregares aqui, a pessoa abre aqui, não abre lá. Tem que ter uma pessoa lá, para o fazer abrir também, e para apanhar a lançadeira, quando ela vai daqui para lá e mandá-la para trás. Sim, mas então o fio chegando, vamos ver se a gente espera aí. Vai para aquele tambor que tem ali atrás, é o lado ali, este tambor aqui. Ok, portanto o fio é aquele enrolado. É enrolado ali quando sai dali. E depois dali a gente vai passando de um a um através destes. Como é o nome disto aqui? Os lisos. Os lisos. Tem aqui uma parte, o meio que aguenta aqui a fazenda para a linha não passar. E o fio é passado ali de um a um, por ali adiante. Entra aqui no pente. Um fio em cada greta do pente. Até acabar os fios todos, quando acabar os fios todos, depois esses fios todos, depois de passarem nos lisos e no pente, vão amarrar aqui esta, ou através da semelhante esta, aí, que vai enrolar depois vão aqui por baixo e vão enrolar este tambor aqui embaixo. Este é o tambor da recolha da puxa, a fazenda depois está tecida. Vem através daqui, por aqui abaixo, vai amarrar. Pronto, só para que se tenha uma ideia, eu tenho a impressão de que esse pente deve ter à volta de 2000 orifícios, ou seja, 2000 fios. Oh, Alberto, tu é que fizeste todo este material. Sim, senhor. E diz-me uma coisa, isso foi utilizado de madeiras para fazer este material? Esta madeira, roseira. 90% dela é roseira, que é para nunca mais falhar. Só o que não há roseira aqui é três braços destes. Que não encontrei a roseira para esse tamanho. Eu penso que há três peças, o resto é tudo roseira. Que é para os meus bisnetos e trisnetos
Vinha-se lembrando do avô, porque o avô, eu não sei se já tinha que fazer o meu carimbo. Eu chamava para o carimbo, se não tem, agora devo me chegar, vou pôr. Vou pôr aqui uma data, como é que tenho aqui certas coisas. Tem alguma coisa que os carimbos que fazem. Oh, Alberto, e quanto tempo levaste mais ou menos a fazer isso? Há uma ideia? Não há ideia. Tens de fazer uns bocadinhos, um bocadinho amanhã. Não faço a mínima ideia que tempo é que vou morar. Alberto, estamos aqui junto a uma miniatura, mas que funciona, que deve ter para aí meio metro ou 60 centímetros. Foste tu também fizestes esse tiar a miniatura. Aqui assim, como está tudo mais pequeno e já está com um tecido feito, até podes explicar um pouquinho melhor assim. É, o funcionamento é o mesmo. Só que aqui é muita coisa, mais coisa que não há. Já não vejo como está tão pequeno, já não esqueci. Tem os pedais que tem baixo que muda da mesma maneira. Deixa eu tirar isto. É a mesma coisa, dois na travada, no puxo frouxo. Dois estão amarrados para o lado da travada. É só os aqui joelhos. É o mesmo sistema, o pedal. Para mudar aqui a linha, para abrir aqui a abertura. Espera, isto aqui precisava mudar mais para trás. Para meter aqui a linha, passar daqui para este lado e vice-versa, para o cima. A linha é diferente do pente. Um abre para cima, o outro abre para baixo. Logo que a finalidade é a mesma. A operação é mais ou menos diminuta, comparado com aquele. E o resto é, faz uma fazenda igual àquela, com a mesma capacidade, talvez. Certas coisas aqui foram desenhadas pela cabeça do construtor. Embora que seja a semelhança de outras, talvez de outras pessoas que também construíram, mas há certas coisas que eu não puxo por si. Alberto, e continuando aqui no teu museu, aliás, que eu acho que a história dos Açores ficaria, ou fica a ganhar, é pena não terem registro de tudo o que nós vamos conseguir ver aqui e muitas outras coisas que não. Nós estamos num conjunto de medidas da tua infância, porque não havia outra coisa. O milho, os dias, os ordenados eram medidos por aquilo que ali está. Fala-nos sobre isso. Bem, isto era chamada walkage, que naquela altura não havia balanças, nem havia maneiras, nem até medidas para medir litros e tudo mais, era coisa rara. Isto era walkage, para medir os cereais, que são muito rigorosos. Uma rasura. E o apelido, geralmente, o ambiente familiar era chamado a rasoura. A outra acima é o meio alqueiro, que é metade daquela maior. A outra acima é a quarta, que vem a ser metade desta média. Esta acima é um oitavo. É meio quarto. Deve ser meio desta. Metade? Meio quarto. Metade desta. E esta é o que chamava maquia, que era o moleiro quando moía o milho. Tirava uma medida desta para pagar o seu trabalho de moer o milho, que era chamada maquia. E aqui está o conjunto das medidas. Alberto, eu sou um pouco mais novo que tu, mas lembro-me ainda do meu pai ir trabalhar, e quem diz o meu pai diz todas aquelas pessoas, e então no teu tempo ainda mais, em que não havia dinheiro. Aliás, o dinheiro, eu penso que muita gente não conhecia sequer o que era uma moeda ou o que era o dinheiro. E tudo era pago com produtos da terra medidos por aí. Bem, tudo não, mas já havia uma grande porcentagem. No entanto, a gente lá nas freguesias, como seja a nossa freguesia, toda a gente, a maior parte das famílias, tinham umas vaquinhas, três, quatro vaquinhas, e um vendia o leite, e recebiam daquele leite, antes da Segunda Guerra Mundial, o lucro da manteiga, dava 39 centavos o litro de leite. Antes da Segunda Guerra Mundial, antes de 39. Quando acabou a Segunda Guerra Mundial, o nível de vida subiu, uma coisa enorme. E o leite saltou para um escudo e tal, para
penso que chegou a escolher meio litro, o que era cerca de 16 litros de leite eram necessários para dar um bocadinho de manteiga. E a manteiga era vendida, na altura da Segunda Guerra Mundial, já a 27, 28 escudos o quilo. E era daí que os lavradores recebiam aquela porcentagem de dinheiro daquele leitinho. Mas isso era só para comprar as roupinhas, para comprar, enfim, certas peças que não havia maneira de arranjar de lá qualquer. Ah, pá, não é dizer que toda a gente, muita gente não conhecia o que era o dinheiro. A gente conhecia o que era o dinheiro, mas não havia dinheiro a jogar. Por exemplo, em nossa casa a gente recebia dinheiro duas vezes por ano, era? No fim de junho começava a vender leite, geralmente nos fins de fevereiro, princípios de março, e quando era depois o mês de junho, o sindicato dos laticínios dava uma porcentagem do leite que a gente tinha vendido. Por exemplo, a gente vendia 500 litros de leite, até àquela altura. Eu pagava o leite, por exemplo, a 30 centavos ou 35 centavos. E dava o dinheiro desse leite. E só dava o resto do dinheiro no fim do ano, quando ia às contas finais. Não havia mais dinheiro nenhum a entrar em casa, só lá quando a gente ia. Era um dia de trabalho que era raro aí, porque a gente tinha a nossa lavoura, a nossa agricultura, e não tinha muito tempo disponível para ir aos outros. Há uma coisa interessante, e que nós vamos continuar lá na nossa realidade, na freguesia onde nós nascemos, e até na ilha, que é que hoje em dia a maior parte das pessoas que nos vão ver e ouvir não conseguem entender isto. É que cada pessoa praticamente fazia a sua casa. Sei que o Alberto fez a casa onde morou com o seu pai e com os seus irmãos. Fala-nos com que idade é que isso aconteceu. E como é que foi, onde é que foram buscar a matéria-prima e essas coisas. Desde o meio da minha infância, de jovem de escola, 8, 9 anos, 10 anos, sabes que a nossa casa era no princípio da freguesia, a primeira casa da freguesia. E o nosso prédio era quase o último da freguesia. Aliás, onde havia as casas da freguesia, era quase o pé das últimas casas. E a gente todos os dias tinha que estar uns minutos para cima e para baixo, 10 minutos, 15 minutos a pé, para baixo e para cima. Né? E então o meu pai tinha aquela ideia de um dia fazer uma casa no prédio para a gente não andar a passear para cima e para baixo. Os anos foram-se passando, as consequências da vida deram em vim. A minha mãe adoeceu duas vezes, uma vez foi operar a apêndice, outra vez foi operar o estômago, ou o que foi. E cada vez que ela ia operar, a gente tinha que pedir dinheiro emprestado para pagar as despesas de médicos e essas coisas. Não havia os auxílios que a gente tem hoje em dia, por todo lado. E estávamos a ter dinheiro e não havia possibilidade de começar a fazer uma casa sem ter dinheiro. E os anos foram-se passando. Meu pai também adoeceu, uma vez teve uma úlcera no estômago que teve que operar também. Também trazeu mais dor em 3 anos. Depois chegou uma altura que a vida me isolou mais. E a gente com a nossa idade, eu tinha até os meus 18 anos, 17, 18 anos. A vida estava mais ou menos estabilizada, diz o meu pai, para mim, para o meu irmão. Só, meninos, a nossa vida está mais ou menos estabilizada agora, a gente tinha muito gosto de fazer a nossa casinha aqui no prédio. Vocês querem ajudar o pai? Eu vim ter meus 16, 17 anos. Se vocês têm gosto para isso, isto vai ser feito, vai ser para vocês, não vai ser para o pai. Para o pai, mal sabia ele que não ia pegar muito. E nós concordámos, começámos a ir para a pedreira a partir de pedra, levámos para ali uns 2 anos a partir de pedra, todos os dias era para a pedreira a partir de pedra. Com cunhas e martelo. Cunhas e martelo. E a cartadinha no carro de bois, de Carlos Ribeiras. E em 1953, 13 de maio de 1953, a nossa casa ficou concluída. A casa que de hoje lá está, na costa de Lagedo, nos Oiteiros, chamada Oiteiros. Construída por mim, meu irmão e meu pai. Só tivemos um mestre, foi o mestre Manuel Rodrigues, não sei se ouviu falar, né? Teve lá vários anos lá no Esposo, trabalhar de pedreiro. E depois teve um da Graciosa, também fui lá fazer um auxílio, umas cantarias, não sei o que, especiais, que foi lá dar o auxílio também. E o resto foi feito para a nossa mão. E lá está feita, portas feitas por nós, janelas feitas por nós, aliás, meu pai, tetos, tudo.
Alberto, corrijo-me se eu estiver errado, mas eu penso que uma das últimas vezes que tu foste às flores, que me falaste de uma coisa que me ficou marcada, que é o tamanho de uma pedra da porta de entrada da casa. É, a altura, uma pedra só, da altura da casa toda, da altura da porta, que é chamada ombreira, não é? Uhum. Ela tem a largura da parede e a altura da porta. Para que as pessoas que nos vão ver e ouvir tenham uma ideia, isso é uma pedra, no teu cálculo hoje, quantas toneladas terá essa pedra? Mas aqui também não é muito grossa, aqui tem, sei lá, uma espessura de... Deve ter 80, meio metro, por aí? Não tem. Não tem meio metro. 40 centímetros, olha lá, 30, 40 centímetros. Tenta-me trabalhar aqui para não ficar também bruto. Epá, não faço a mínima ideia, sei que aqui era muito trabalhoso de virar e de puxar e de carregar para um carro de bois. Será? Meia tonelada? Será? Não faço a mínima ideia. E aquilo, normalmente as pessoas falam e conhecem as cantarias, que há uma pedra que é fácil de trabalhar, que é mesmo chamada cantaria. É, aquela gente tinha já cantaria. Tinha cantaria. Que era no terreno atrás da casa do Augusto. Um bocadinho de terreno ali, havia uma pedreira lá, das tais pedreiras enormes. Tinha lá pedras que a gente tinha que ir a elas e cortar. Por exemplo, a gente tinha uma pedra de 50 cm de largo por 2 metros de altura. A gente ia à pedra e talhava aquela pedra ali e tinha que fazer uma greta por ali abaixo, dos lados toda a volta, para arrancar da forca. O lajedo embaixo era uma peça só, uma sólida. Uhum. Aquilo era uma coisa que só visto o recheio que havia ali. Alberto, eu sei que tu tens uma peça na mão que é feita por ti entre as milhares que já fizeste na vida e que essa tem um pormenor interessante, que é um abre-cervejas completamente diferente de tudo o que se possa ver. Conta-nos a história desse abre-cervejas. Isto é uma história como todas as outras histórias. Eu trabalhava na comissão da Casa do Povo, no Porto Martins, e estávamos aproximando das festas e queríamos chaves para abrir cerveja, para deitar numa tasca que a gente tinha armado fora da rua, e não tínhamos. E um rapaz, que não vou dizer o nome dele, porque não vale a pena nomear outra pessoa, mas a origem vem de lá, que era lá amigo nosso, trabalhava lá, disse: "Oh, mas a gente faz isso num facilidade, ganhou um bocadinho de madeira, com um parafuso em rescoado, e aquele parafuso pega na beira da garrafa e abre a tampa com facilidade de medonha." E então, eu fiz uns espinhos destes, mas mais ou menos simples. Por exemplo, esta já está mais simples, dá com o outro feitinho, não está gravada nem nada, mas faz o mesmo efeito. E então, é com os tempos de pensar, e veio-me a ideia do Porto Martins, como é o local nos Açores todos, onde existe a oliveira que produz a melhor azeitona dos Açores, para não dizer do nosso país, motivado pela qualidade do terreno, foi como um historiador, o Sr. Madruga, me disse um dia. Eu lembrei-me de fazer uma chave em comemoração da nossa azeitona e do Porto Martins, que é: a madeira é de oliveira, que é que produz a azeitona, uma madeira muito rija. E então, fiz a mesma chavinha, mais ou menos bem acabadinha, e fui a um ouriço para gravar. Então veio-me a ideia, para comemorar a azeitona do Porto Martins e a freguesia e essa coisa toda, mandei gravar aqui: Porto Martins, Terceira Açores. E aqui à frente, o Orives marcou aqui um caminho de oliveira com as azeitonas presas. Isto é a comemoração de Porto Martins. Estas chavinhas já estão reconhecidas pela Europa abaixo, em diversos países, e Américas e Canadá, porque já vi muitas pessoas de lá virem cá e ouvirem falar em mim, virem ter comigo e dizem: "Oh, não tens aí umas chavinhas para abrir cerveja?" Tá, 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 tá. E esta é a finalidade da chave de cerveja do Alberto Freitas do Porto Martins.
E sei que, nós, dado que nós nascemos no mesmo sítio, portanto, eu conheço um pouquinho da história, mas para quem nos vai ver e ouvir, fala-nos qual era a realidade do sítio onde tu nascestes naquele tempo. Fala-nos o que é que te lembras desde o não haver águas canalizadas, não havia eletricidade. Portanto, fala-nos disso tudo, bem como é que se vivia. Fala-nos um pouquinho disso. Ora, na parte da brincadeira, a gente ia para a escola com 7 anos de idade, estávamos até os 11. Era a 4ª classe. Chegava a 4ª classe, vinha para casa. Estava na escola, a gente todos os dias tinha depois que era um quarto de hora de brincadeira. Essa brincadeira ia para a rua, pular, etc. Na quaresma, era o João Peão. Peões que eu também a fazia. O peão é uma coisa, toda a gente deve saber, é uma coisa semelhante a isto. Bota-se a feira aqui em cima, vem para baixo, enrola aqui à volta, depois pega-se com a mão, envia-se, se a corda puxa, faz o andar de roda, etc. E era a nossa brincadeira, geralmente na escola era isso. Mas, também, desde a minha infância, de muito novo, a gente vivia da agricultura, nossos pais eram agricultores, geralmente o geral, e o pouco assim que restava, a gente era para as terras trabalhar e tratar das ovelhas, das galinhas, dos porcos, enfim, toda a bexerada das vacas, dos bois, toda a bexerada que a gente tinha. Enquanto havia luz do sol, geralmente a gente não vinha para casa. A vida era essa. Como ainda hoje que moras lá, já nota-se uma diferença enorme daqueles tempos, mas ainda há muita gente lá, e até essa tradição do gado, tem o seu gado e os seus animais, galinhas e... Mas não havia estrada. Fala-nos como é que era... Não havia estrada nenhuma. Acabamos feitos de calçada com buracos que a gente será às escuras de noite. A gente ia às escuras, às vezes dava de cada salto um buraco no caminho, se pôr aí com 30 centímetros, 40 centímetros, não fazia conta daquilo. Então assim, punha o pé, campanhava aquele buraco, dava logo uma campeira. Era logo em que parte desse caminho corria uma ribeira? Era ribeira e caminho ao mesmo tempo, pois, mais para cima. As águas que choviam eram todas encaminhadas para os terrenos. Se havia terreno mais baixo que o caminho, se o caminho era mais baixo que o terreno, a água tinha que correr para o caminho abaixo, até chegar a um lugar que os terrenos fossem mais baixos
que o caminho e depois dava ali saía. E nessas zonas que o caminho era mais baixo que os terrenos à volta, tu tinhas era que patinhar na água e... Também não havia eletricidade. Também não havia eletricidade. E como é que se... Nem havia água encanada em casa. Exatamente. Fala-nos, vamos começar pela eletricidade. Como é que... Porque a maior parte das pessoas que nos vão ver e ouvir não sabem o que é viver sem eletricidade. Fala-nos dessa realidade. Desde o amanhecer, que vocês levantavam-se às 5 da manhã. Como é que faziam? A gente usava para a iluminação, no tempo da Segunda Guerra Mundial, o petróleo foi todo controlado, chegou uma altura que só se vendia 1 litro de petróleo por semana, para cada pessoa, a cada família. Porque não havia petróleo no nosso país e a importação de fora não dava para abusar muito. Até que havia muita caça à baleia naquela altura, usava-se muito o azeite da baleia para a iluminação. E na altura da Segunda Guerra Mundial, que ainda apanhei bastante essa parte, 1939 a 1945, havia muito naufrágio de navios carregados com muita mercadoria, onde havia também os navios carregados com cera, e a cera engalhava, flutuava na água e ia engalhar, e a gente fazia velas com a nossa mão, fazíamos as velas na nossa casa para a iluminação. Aquele que tinha sorte de ir ao calhau, portanto tinha sorte de ir ao calhau, não era amigo de ir ao calhau, esse coitadinho, dinheiro que usar era o azeite da baleia, ou sei lá, até banha de porco, ou qualquer coisa que apanhasse para fazer lume, era a iluminação para todos. E também não havia água. Explica-nos como é que vocês faziam. A água. Pronto, e então acartavam a água que iam buscar... Os potes de madeira que a gente fazia, que iam buscar umas nascentes de água que havia na via pública. Na freguesia tinha... Dois postos. A gente ia buscar a água às costas. Ficava no pote de madeira e dali tinha só para o pote. Quando acabava, tomava. Porque esses nascentes então... que estamos a referir, corria um dia e noite, era permanente, sempre com ele. E era bastante saudável. E gastávamos por dia talvez uns 50 litros de água, o máximo. Ao passo que hoje em dia a gente gasta 500, para dizer 1000 ou 1500. É. Era a transformação dos tempos de lá para hoje, que eu noto. No dia a dia, o ambiente normal. Não havia televisão, não havia rádio, não havia nada. Não havia nada. Recordo-me de haver um rádio na freguesia, Francisco Almeida, e quando montaram as correntes de água na freguesia, esse rádio trabalhava a pilhas, não havia eletricidade, trabalhava com pilhas. E quando montaram a água na freguesia, em que a água foi, o pé daquela expedição era uma nascente, era a primeira, não era? Depois da casa de agora é a segunda, e na mostra dos 80 a outra, 3. E essa água passava à beira de um terreno dele, ele tinha uma saída de água para fora, por ser terreno, para montar um gerador que carregava baterias, para carregar a bateria do rádio trabalhar. Quando eram os feriados e o domingo, geralmente, muita gente da freguesia ia para a casa do Francisco Almeida para ouvir rádio, que era o último instrumento que havia na freguesia, que eu me lembro das minhas infâncias. Era assim que se ia passar o dia. Alberto, há uma coisa curiosa que ainda hoje se nota na freguesia onde nós nascemos, que é, uma delas era a quantidade de filhos existentes por família de uma maneira geral, e a outra é a quantidade de anos que as pessoas atingem naquela freguesia. Ainda hoje moram lá pessoas beirando aos 100 anos, vários deles. Na tua maneira inteligente que tens de pensar e de ver a vida, o que é que achas que se deve essa longevidade nas pessoas? Uma delas, no meu pensar, da minha experiência pela vida fora, é que não havia adubos, nem sulfatos, nem coisa nenhuma. Que era tudo a natureza que tomava conta daquilo. As pessoas usavam muita alimentação natural. A própria alimentação dos animais era tudo natural, não havia sulfatos, nem adubos, nem nada, a natureza que dava aqui. As pessoas comiam muitos vegetais, comiam pouca carne, comiam muito peixe. E esse conjunto de atividade, para mim, tem uma grande influência na nossa longevidade.
Coisas interessantes e que levaria a gente ficar aqui até amanhã a conversar, mas vamos ter que focar mais uma coisa. Nesse tempo, quando tu eras criança, da escola e até à idade que te vieste embora, é preciso lembrar também aqui às pessoas que a Ilha das Flores, que é a ilha de que estamos a falar, só havia ligação com o resto do mundo por vez de 3 em 3 meses via barco. Não, mês a mês. Mês a mês. E então, esse barco, explica-nos o que é que ele fazia, o que é que ele transportava. Carvalho era o Julima. Sim. Que um deles foi o Lima, penso que foi roubado aos alemães, porque entrou em território português, não sei quem, qualquer coisa, mas a origem desse barco fica assim mesmo. A só transportava a mercadoria para a ilha dos comerciantes, como seja o arroz, o macarrão, as fazendas, talvez o azeite, naquela altura não usava pouco azeite, já muita gente tinha o porco, baseava-se mais na banha do porco. E eles iam lá uma vez por mês para esse fim, para levar as mercadorias que eram necessárias na ilha e transportar os passageiros, doentes, pessoas que emigravam e voltavam ao país ou que iam emigrar, coisas assim parecidas. Era só uma vez por mês, no fim do mês. E era esse mesmo navio que trazia por vezes o gado bovino que era embarcado, não é? Sim, senhor. E lembras-te de te falarem por onde é que iam esses bois e essas vacas? Lisboa. O gado, iam para Lisboa. Lisboa. Lisboa, o Porto era para lá, para aquela zona. Que era uma maneira de sustento, de ajudar no sustento da família. Que era um, como é que dizer, que era um... Quem tinha esse gado, que podia tirar esse gado, era um auxílio na vida, uma coisa extraordinária. Muito bem. A gente entrava de vez em quando uma, mas... Apá, a gente tinha 3, 4 vacas de leite, a gente não podia tirar as vacas de leite. Tínhamos que ter as vaquinhas de leite para a alimentação e para subsídios da... Se juntava o leite e recebia o dinheiro da manteiga. E os outros gatos, como a gente, tinha aquelas 3, 4 vacas, não tínhamos partes suficientes para criar outras redes para exportar. Logo que havia o tal problema de não termos gado para exportar, como toda a gente de maneira de falar, porque havia pessoas que tinham muitos terrenos e criavam mais gado e marcavam às vezes 2, 3, 4 redes de uma vez só. E aí é que dava um grande auxílio aos lavradores da parte financeira de sobreviver. E as pessoas nesse tempo viviam felizes e contentes, mesmo sem a televisão, sem rádio, sem estrada, sem eletricidade, sem telefone, que nós estávamos a esquecer que não haviam os telefones, e as pessoas viviam felizes e contentes. Hoje em dia, com tudo o que existe por aí, é aquilo que vamos vendo. Perde o juízo da televisão, olhar para as internets, coisas que se vêem na internet, que no meu tempo não havia os modelos, nem havia a televisão para ver a filha do Passo Coelho a trabalhar de modelo. Não tem a diferença que havia dessa altura para hoje. Naquela altura, para a gente ver uma perna de uma mulher acima dos joelhos, passava anos. A gente, quando via aquela coisa, os rapazes abriam logo assim, aqueles rapazes, estou a falar, já rapazes dos seus 20 anos, 20, 30 anos. Hoje em dia a transformação tu vês, não é? Todo lado, Alberto, mostram as cuecas em qualquer lado e... E ficam felizes e contentes por isso. Felizes e contentes, por exemplo. E se saem bem, no, mostram logo a seguir outra vez No Secret Story, programa da Secret Story agora, aqui de... Portugal. É o que toda a gente vê. Ainda hoje existem pessoas, por exemplo, não é o teu caso que só tivestes 3 filhos, mas tu lembras-te naquela altura qual era a quantidade de mais filhos existentes na família lá? Eu sei que a tua família que é muito afortunada nisso. A maior que eu conheço, pessoalmente, vi-os, mas nunca fui lá contá-los. Falava-se nos filhos do seu António Pimentel das Lajes. Era António qualquer coisa de Pimentel. Em que uma das filhas foi a minha professora na Costa de Lajeado, a Irene Pimentel. A minha velha de que eu me sonho, de ter um ouvido, que acabou por ir para o colégio para Lisboa. Eram 22 filhos vivos. Me estou a dizer, diziam isso, mas eu nunca os contei verdadeiramente, mas diziam a história de lá, que ela tinha 22 filhos. E a segunda história maior é um tio meu, o António Serpa, que acabou por vir aqui para São Tomar, para a Ribeirinha, que tinha 18 filhos vivos, e ainda hoje tem 16 filhos vivos. Ela já morreu, e a esposa já morreu.
Mas os filhos já têm 16 filhos. Foi pai de 21. Como? Foi pai de 21. Foi pai de 21. Teve 3 abortos, a mulher teve 3 abortos e morreu uma criança com 1 ano de idade e uma outra com 2 anos de idade num acidente de carro na América já. Ainda hoje, pessoalmente, são 16 filhos vivos existentes na América. Na mesma mão. Que não foi Califórnia, Israel. Muito bem, Alberto, também sei, não sei com que idade é que saíste das flores, mas sei que saíste ligeiramente novo. E já que estamos aqui na conversa, conta-nos com que idade é que saíste e depois o que é que aconteceu do Alberto. Foi uma vida linda. Ah, muito bem. Até hoje. Muito bem. Então o Alberto se... Desde a tropa por falhar com 21 anos de idade. Estive lá 1 ano e meio, aliás 15 meses. Eu saí da tropa em agosto, fui para as flores 2 meses. E ao fim de 2 meses voltei à Ilha Terceira, em 1955, com 22 anos de idade. É. Fui trabalhar para as Forças Aéreas Portuguesas na base, estive lá 1 ano e tal. Depois passei para a secção americana, de carpinteiro numa secção que se chamava Engenharia Americana, secção de Engenharia, que era uma oficina que naquela altura eu ficava tolo a olhar para aquelas ferramentas que nunca tinha visto na minha vida toda. Ia trabalhar com aquelas ferramentas e nasceu lá um caso que eles me deram que me ia matando aquele choque que eu tive daqui. Estávamos a fazer uma alteração grande no Clube dos Oficiais Americanos e eles, como eu era carpinteiro, e eles talvez viram que eu tinha capacidade para isso, e mandaram-me fazer uma porta para a tal extensão que eles estavam fazendo com os oficiais americanos, mas a tal porta era cheia de almofadas de cima a baixo, todas trabalhadinhas com tepias, deram-me a tal madeira, não, eles disseram, olha, naquele andar ali em cima tem a madeira ali, vais escolher ali a madeira que quiseres, e peguei a fazer isso e vais fazer a porta. E quando foi 2:30 da tarde, a porta estava completa, prontinha, a moça de envernizar. Eu fiquei a pensar na minha vida toda, que o meu pai era carpinteiro, mexia de carpintaria, era habilidoso, e eu desde criança também aprendi muitas miudezas. Mas eu fiquei a pensar na minha vida toda com uma porta daquelas que ia-se levar 2, 3, 4 dias a fazer, e eu em 5 horas, 6 horas fiz a porta. Eu não acreditava a mim mesmo o que é que eu tinha feito em 2 horas, mas é como estou dizendo, a maquinaria era tanta qualidade que aquilo era só calibrado aqui e dali, e só estava. Eu estava assim a ponta daquele lado, bem, tá, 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 tá. Daí, está claro, a tendência do ser humano é sempre melhorar a sua vida, embora que às vezes a gente melhore por pior. Daí, saí para a outra parte americana, estava na escola de inglês, já nessa altura que estava a trabalhar de carpintaria, estava na escola de inglês, por influência de um irmão meu, que me disse que se quisesse alcançar um bom ordenado na base, tinha que saber inglês. Que era a base principal. Meti-me na escola de inglês e já tinha um bocado de conhecimento do inglês, falava muito bem inglês já. E aparece uma vaga no snack bar para um sujeito para a caixa, só para restear. Sentado à caixa todo o dia, só os gajos iam lá comprar mercadoria e passavam por cá e restear e recebia dinheiro. Estive lá 2 anos. Depois aparece uma outra vaga melhor. Para o serviço de alojamentos, chamava Billeting, que era a parte de recepção dos americanos em trânsito, dia e noite, 24 horas por dia, e eram escriturais para trabalhar lá. Eu já sabia muito bem o inglês. Convidaram-me para ir para lá, mas eu não tinha o exame bem ainda, que era o requisito para ir para o emprego. Mas um sujeito, que foi ele, que hoje acabou por ir para a América, não sei, nunca mais sou deputado dele, que era conhecido comigo através de familiares e amigos, e disse-me, eu sei que tu sabes muito inglês, tu vais no exame, agora já, e quando acabar o exame, eu passo para a outra secção. E assim foi, tive essa sorte. Estive lá 8 anos com o ordenado, um espetáculo em 1950 e 1967, eu ganhava no Boletim 2 contos por mês, com um alojamento pago para dormir de noite e tudo. Com farda para o trabalho e com uma refeição por dia. Em 1967, foi no ano que eu emigrei. Mas, como um homem nunca está satisfeito com tudo o que tem, quer dizer mais, eu resolvi emigrar.
E depois encontrei uma franga em Porto Martins, muito jeitosa. Lhe perguntei se ela queria, se ela me queria acompanhar, e ela disse que sim, talvez porque eu também era jeitoso, não é? Fui para o Canadá e daí um ano ela foi ter comigo. Tivemos lá 26 anos. Aliás, eu tive 26 e ela teve 25. Casei primeiro. E? Casei primeiro. Casou-se para o Canadá, que ela acabou de ter comigo, já estava casada. Tivemos 3 filhos e em 1993 regressámos a voltar à Terra-mãe, onde cá estamos hoje, e com devo louvar a Deus ter tido essa sorte de fazer isso, e que os meus filhos aqui encostados a mim, todos seguidos no mesmo prédio, que a gente, a casa de um é a casa dos outros, somos todos. E há, essa é a minha finalidade até o dia de hoje. Oh, oh Mauber, e que diabo é que andaste a fazer no Canadá? Vamos ter que saber o que é que andaste a fazer no Canadá. Eu, toda a vida tive sorte, mas penso que contribuí para essa sorte. E quando cheguei ao Canadá, eu trabalhava de carpinteiro, como já disse, não era nada sapateiro nisso, mexia um bocadinho de habilidade para aquilo. Mas, logo à entrada, tinha uns parentes meus que trabalhavam na jardinagem, a reconstruir terrenos. Por exemplo, a parte principal onde estive foi uma universidade que ocupava uma área de, sei lá, 20 km quadrados, 30 km quadrados, era uma área muito enorme. O havia lá um empreiteiro que era encarregado de fazer os parques, fazer relvados, fazer paredes, muros, enfim. E precisavam de operadores de máquinas para nivelar terreno e enfim. E um primo meu que já trabalhava lá, conhecia as minhas capacidades, eu tinha a carta de condução já, e ele disse-me, eu trabalhava nessa altura, foi a primeira coisa que aprendi quando cheguei ao Canadá, foi uma função, uma faca de fazer aquelas chapas que fazem nos caminhos, para os gols, essas coisas todas, fazia daqui, fazia peças, tudo e mais alguma coisa. Não era coisa de dar grande valor, mas como foi a primeira oportunidade que eu tive de arranjar emprego, quando eu cheguei lá, fiquei à espera, me virem trazer um emprego à porta, eu tinha aproveitado isso. Tive aí 3 meses, depois convidaram-me para vir para Toronto, por causa dos nossos primos, o António e o Maurício. E cheguei a Toronto da mesma maneira, para arranjar um emprego, não era só dizer que era trabalhar nisto ou naquilo, era o que aparecesse. Apareceu um emprego para a limpeza, das 10 horas da noite às 6 da manhã, fui trabalhar para a limpeza. 6 meses. Fui trabalhar para a limpeza e então nessa altura que apareceu o António com a oportunidade de um produto de máquinas de atores e essas coisas da jardinagem. E eu fui trabalhar para lá também com um belo ordenado, na altura ganhava bem e trabalhava muitas horas. Então apanho um amigo meu que trabalhava na Ford Motor Company, que fazia os carros da Ford, e traz-me uma aplicação para aplicar, para trabalhar para a Ford. A Ford era uma das companhias, das melhores companhias do Canadá. A Ford, a General Motors, a Chrysler e a companhia dos aviões, já me recordo, já vê o que era. Eram as companhias que pagavam melhor os seus empregados e os alimentos e subsídios para auxílios de famílias, de assistência médica, tudo isso. E aí fui à entrevista à Ford, assim que fui à entrevista numa quinta-feira. Da minha personalidade, da minha maneira de ser, o homem, tivemos uma conversa de, sei lá, perto de uma hora, para dizer mais. E o homem, na sua decisão, compreendeu que tinha capacidade bastante para ser um bom empregado à Ford. E falava bem o inglês, como já disse, tinha trabalhado aqui na base, tinha estudado o inglês. E ele disse, tu queres trabalhar para a Ford? E ele disse, se eu vim aqui para esta aplicação, porque tinha intuito disso. Segunda-feira aparece aqui às 8 horas da manhã. Estive lá 25 anos. Eu fui de 25 anos, com a minha capacidade mental que eu tinha de há 25 anos, no dia de voltar ao nosso país, porque os meus avós e muitos parentes nossos que emigravam, a maior parte deles voltavam para trás, não sei se já ouviu falar nisso. Nossos avós fizeram isso e outros. E eu, felizmente, tive esta capacidade de fazer isso.
voltar aqui ao nosso Porto Martins, o lugar onde a minha esposa nasceu, que é a minha esposa e a minha prima, o pai dela, a irmã da minha mãe. E José Serpa, estamos aqui hoje com esta apresentação já de velha, porque está claro que os anos passaram-se. Quer saber a minha idade também? 58. 18. É uma bonita idade. Ah, vira o contrário. Ah, é o contrário. O meu pensamento naqueles anos todos, quando saí de casa, era eu em 18, um dia voltar à nossa terra. Porque no estrangeiro, eu era uma pessoa, que a minha personalidade, a minha maneira de ser, não concordava com coisas que os outros faziam, como havia muitos que não concordavam com a minha maneira de ser. Mas lá onde eu trabalhei, na Ford, onde havia, quando eu comecei, 8.700 empregados a trabalhar numa fábrica, 8.700 empregados, tinha todas as qualidades famílias. Tinha pessoas discretas, tinha pessoas tolas, tinha drogados, tinha bebês, tinha, enfim, tudo e mais nada. E eu fui tapar o buraco a muitos daqueles malandros americanos, que eram americanos, nascidos, aliás, canadianos, nascidos lá, porque eu era imigrante e o imigrante era sempre cortado um bocadinho de frente do canadiano. Embora que eu fosse superior em pessoa, em personalidade, fosse superior ao canadiano que eu estava a discutir, mas como eu era canadiano, reagia mais de outra maneira e eu não tinha a capacidade, não tinha atitude para reagir. E fui passado, muitas vezes passaram uma perna por cima e brincaram comigo e gozaram e pediram coisas. De modo que quando chegou a altura de apanhar a minha reforma, de apanhar a minha reforma, e fugir aquela gente para fora e voltar ao nosso ambiente querido, onde eu nasci, de todos os passatempos da mocidade que a gente passou, da nossa maneira de ser e essas coisas todas, isso é que vai poder esquecer o resto da minha vida. Alberto, e dado que a tua memória está de prata ainda, diz-me uma coisa, vamos, lembra-te ou tenta-te lembrar ou um momento que, se te pudesses vivê-lo novamente, gostarias de vivê-lo, um momento que fosse bom ou que foi muito bom na tua vida? Não. Não tinhas nenhum momento que gostasses de repetir? Não, pela seguinte razão. O ser humano vem para o mundo para a reprodução. A gente reproduz, os nossos pais reproduziram a gente reproduziu os nossos filhos reproduziram os seus filhos. Assim que os nossos filhos reproduzirem os seus filhos, os nossos filhos já estão na idade adulta se manterem por si. A nossa missão já está cumprida. O homem, a natureza não faz isso, porque há pais com 80 e tal anos de idade que são pais. As mulheres, a natureza vai a elas e diz que a mais velha foi 62 anos de idade que teve um filho. Além dos 62, não houve ninguém que conseguisse tê-lo. Mas a missão na Terra está cumprida. O que é que eu vou ambicionar se na Terra a gente tem esse espaço da vida de nascer e produzir os nossos filhos e de ver os nossos filhos a produzir os seus netos, a missão está cumprida, o que é que eu vou ambicionar além disso? Nada, nem tomar nada. Na minha percepção, na minha maneira de ser, nem tomar nada. E então uma coisa que não te tenha tão corrido bem, assim, uma coisa que se te pudesses ter passado por cima, se, o que é que... Oh, isso é a tanta miudeza na vida que passa por toda a gente. Mas assim, mas alguma coisa muito importante na tua vida que tivesse afetado muito, não tens nada? Não, nada especial. Porque eu passei, as travessas que eu passei, os altos e baixos, são coisas normais do ser humano e da vida humana e pá. Claro, embora que não fosse tudo da minha satisfação, mas... Nós não podemos falar da opinião dos teus filhos, mas de três tens dois contigo. E de uma maneira geral, aquilo que tu vais vendo deles, achas que eles estão satisfeitos por terem vindo para esta terra? Eu penso que sim. Porque eles em lado nenhum, eu penso que em lado nenhum do mundo têm o conforto e o apoio dos pais que me têm aqui. Em Portugal, que moramos aqui o pé de uns dos outros, como já disse, eles têm a chave da nossa casa, têm as chaves das deles. Eles vêm cá quando querem, quando entendem, são livres e nunca vi eles pensarem em ir ao estrangeiro. Afinal, que eles têm nacionalidade estrangeira também, mas nunca os ouvi pedir para sair daqui para fora. De modo que eles devem estar a sentir bem confortáveis no local onde estão e no ambiente onde estão. Eu sei que o Alberto, já depois de ter vindo para cá definitivamente, já regressou ao Canadá algumas vezes. Mas o Alberto não trocaria este lugar pelo Canadá?
Nunca mais. Muito bem. Alberto, já temos muita coisa cuscovelhada na tua vida. Agora seria, se quiseres, porque eu conheço-te há uns anos já consideráveis, e gosto muito de ti e tenho uma consideração enorme por ti. Se quiseres deixar ficar uma mensagem, especialmente para aqueles mais jovens que nos vão ver e ouvir, uma mensagem para eles, está à vontade. O que eu desejo é que eles, a primeira coisa é que o mundo proporcione muita felicidade, com a natureza e o mundo, o ambiente que eu rodeia, é importantíssimo para a nossa vida. E que usem o cérebro que Deus lhe deu quando tiverem uma decisão forte a fazer na sua vida toda. Como é que ia dizer? Comparar esse problema com problemas de outros, as resoluções de muitos com as suas, para ver qual será a melhor resolução para a sua vida, para ter uma vida feliz e alegre. E força na frente, olhar para o futuro, encarar o futuro sempre com esperança e com força, e lutar para o melhor que conseguir na vida, nessa vida. Alberto, muitíssimo obrigado.